Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala rapaziada, tamo de volta na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, desta vez eu vou estar mostrando como salvar os veículos do complexo. Muita gente aí em dúvida, o que pode, o que não pode ser salvo, tá? Então vamos lá, siga o tutorial, eu já trouxe o vídeo aí de como está fazendo, né, salvando o reboque sem necessidade de ter o GC2F. E enfim, vamos lá. Olha só, estou aqui fora do evento, né, para que apareça as missõezinhas azuis para a gente estar desbugando, ok? Vem aqui também nas opções de ocultar, deixa as atividades todas em exibir. O amigo já está aqui dentro, ele também precisa vir para o lado de fora para que apareça para ele a missãozinha também, para ele estar saindo. Eu gosto sempre, assim que entrar aqui, de fazer uma mudança. Muita gente fala que não precisa, e é isso. Já deixa o seu like aí também, já vai se inscrevendo e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Bom galera, vamos lá. Não vou mostrar a parte do amigo, mas se você quiser saber direitinho como se faz isso, eu vou deixar aqui no primeiro comentário fixado um vídeo, este vídeo aqui, que mostra a parte do amigo, né? O vídeo anterior também que eu subi aí, já dá para mostrar tudo isso aí, tá bom? Só mesmo para não ficar muito repetitivo isso aqui, tá bom? Olha só, já o amigo já apertou o X para entrar lá dentro da pista. Então agora eu venho aqui em amigos, vou procurar Anahuac 2 para o PS4, Anahuac 1 para o PS5, tem também para o Xbox, para a gente estar seguindo e desbugando dessa tela preta. Tô mostrando, obviamente, que o vídeo inteiro poderia, né, muito bem, começar o vídeo pela metade, mas ficaria uma coisa muito sem graça e sem pé, sem cabeça, para quem ainda não conhece o método. Então, a gente vai sempre fazendo isso aqui, mostrando o passo a passo, lógico que com uma velocidade um pouco maior, mas quem quiser ver um tutorial completo, o vídeo que eu deixei no primeiro comentário fixado vai mostrar todo o passo a passo, tá bom? Então vamos lá, eu vou mostrar duas formas de se fazer isso aqui. Vou devolver este veículo, que é o veículo que eu vou passar a tunagem. Vou registrar como chefe do seguro service e vou pegar um Buzzard. Vamos lá. Vou fazer dessa forma aqui primeiro. A gente pode ir direto para o complexo. Pode ir direto para o complexo. Chegando aqui, a gente entra, obviamente, e vamos retirar o veículo que a gente quer. Para mim só falta o Kanjali e este aqui, que é o Chernobog. Vamos acelerar lá para fora. Como eu já solicitei aqui o meu Buzzard, vamos entrar e vamos fazer todo o processo que tem que ser feito, né? Cancelando aqui o CPF do personagem. Para quem não entendeu, vou mostrar o passo a passo. Olha só, o veículo já está mod, já estou próximo da Los Santos, qualquer Los Santos dá para fazer, ok? Então vamos lá, galera. O amigo tem que sair da sessão para que dê o fim da disparada. Então ele já saiu, foi para o criador.
e aqui eu vou convidá-lo novamente para minha sessão, porque ele precisa estar na sessão para a gente estar finalizando. Ele não precisa fazer nada, galera, mas como a gente tem que registrar como motoclube e iniciar uma missão do motoclube, não dá para fazer solo, então precisa ter alguém na sessão para estar fazendo isso. O amigo já vai chegar aqui na sessão, dá uma olhada. Tá aqui, ó, ele vai aparecer dentro do evento. Vamos registrar como presidente do motoclube. Venha em motoclube, trabalhos, enjaulado e inicia. Se não tiver ninguém na sessão, não dá para fazer isso. Então, a gente já fica aqui na porta com o veículo que você quer. E logo em seguida, a gente já aparece ali para a gente colocar a setinha da direita. E faça uma mudança logo e coloque a bomba aí de ignição. O veículo, opa, o SNES Morte, seja bem-vindo ao canal. Obrigado aí pela inscrição na hora da gravação. Agora, galera, outro detalhe. Vamos lá. Olha só, não tem como a gente entrar com este veículo no complexo. Então, temos que devolver o veículo. Devolve. O amigo novamente vai para o criador. O amigo deixa a sessão. Olha lá a bolinha do complexo que não aparece. É porque estamos no serviço. Veja que quando ele sai, o trabalho do motoclube é encerrado. Aí sim, fica liberado as instalações. E tá aqui, o meu Chernobog já está salvo, sem nenhum esforço. E agora, vou mostrar a segunda opção. Assim que você sair do evento, assim que você estiver bugado, pode vir para o seu escritório executivo também. Pode chegar aqui, ó, não vai aparecer ali a opção de setinha, mas você pode colocar, venha no complexo e solicite o veículo do complexo que você quer modiar. Dessa vez, será o Candiali, obviamente que eu iniciei uma nova sessão, fiz tudo certinho. Só dá para modiar um veículo de cada vez, pelo menos até agora. Vamos entrar no Buzzard, fazer todo o processo. Estou mostrando os detalhes para quem não sabe, para quem está em dúvida, né? Veja que o meu Candiali já aparece completamente mod. A gente tem que ir para Los Santos, mas antes, o amigo novamente tem que sair do serviço lá do evento de Los Santos. Então ele deixa a Los Santos lá, fim da disparada, já aparece o minimapa pra gente. E agora temos que novamente chamar o amigo. Seria legal se a sessão tivesse mais de um amigo pra não ter esse tipo de problema, né? Mas enfim, vou convidar o amigo novamente para ele estar voltando para minha sessão, porque sem ele, repito, não dá para fazer o esquema aqui do motoclube. Eu aguardo o amigo chegar. Já vou dar um corte aqui também. Olha só que ele vai aparecer aqui. Já chegou. Motoclube. Venha em trabalhos. Enjaulado. E é só entrar, galera, dentro da Los Santos, qualquer Los Santos. O Candiali entrando dentro da Los Santos. Conserte o veículo, se tiver, e coloque aqui a bomba de ignição ou a bomba remota. Eu vou colocar a de ignição mesmo. Simples, galera. Aproveite para fazer o que tem que ser feito, porque semana que vem é dia de atualização. E eu acredito que esses glitches vão ser limados. A Rockstar vai passar o pente fino mesmo. Então, aproveite para estar fazendo o que precisa ser feito. O amigo já deixou a sessão. Olha lá, trabalho do clube é encerrado. O amigo já saiu da sessão. Vou devolver o veículo para a garagem. E aqui fora, a gente já pode ligar para o mecânico e solicitar o Candiali, que ele já vai estar completamente modded. Tá aí mais um tutorial
dessa vez com os veículos do complexo. Dá para fazer também com os veículos lá, o Cerberus, né, lá da arena. Dá para fazer também com os veículos do galpão. Dessa vez eu mostrei aí os veículos do complexo. Tá bom, galera? É, um ótimo final de semana para todos. Like no vídeo. É a única coisa que eu sempre peço para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.